Aeromotocar Esportes. Esse gol pode valer vaga na fase de grupos, Caixa. Pode valer vaga na fase de grupos, é momento importante do jogo. Não dá como não lembrar do Arana, né? Eu estava acompanhando o Arana assistindo o jogo, o Arana falou, não, aí é Caixa. É no canto direito do goleiro. É Caixa, vamos ver, ele bateu rasteiro aquele pênalti, ele costuma bater do ângulo também, é grande o goleiro do Corinthians, mas é grande também o talento do 10 do Galo, tá tudo pronto, 44 já tenho, hora boa pra sair o gol, pra ir pro vestiário com 1-0, hora boa pra sair o gol, pra ir pro vestiário com 1-0, 44, Vargas vai tomando posição, chileno, tomando posição pra fazer a cobrança de pênalti pro time do Atlético no finalzinho do primeiro tempo, torcida do Galo fazendo fim. 44, o Galo pode sair na frente na Arena Corinthians. É Vargas contra o goleiro Cássio. Eu quero essa bola na rede. Eu quero o Galo mais próximo da Copa Libertadores 2023, na fase de grupos. O Galo vem para fazer 1-0, para passar à frente no marcador. 44, vai ser batido com 45. Muita demora. Vargas é o 10 do Galo, autorizado. Vai ele, Cássio no centro do gol. Atenção, Vargas, vai correndo lentamente. Vargas, perde a direita, Caixa! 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 Vargas, um chutaço no canto esquerdo, o goleirão Cássio foi pro outro lado e a bola entrou. Vargas, é gol do 10 do Galo, é do 10 do Galo, aos 45 minutos da etapa primeira aqui em São Paulo, na Arena Corinthians. É o Galo mais próximo da Copa Libertadores da América. É o Galo mais próximo da Copa Libertadores da América 2023. Vargas, no canto, um balaço a meia altura, a bola entrou, o Cássio não saiu na foto, foi pro outro lado, é gol do Galo, é do 10, tá complicado, chama o 10 que ele resolve, é gol do Galo, Vargas, o Galo pula na frente, 1-0, o couro tá comendo no Brasileirão, Rezende. Gelado como um iceberg. Ele, o chileno Vargas, o Cássio catimbou, falou com ele, ele deu um sorriso pro goleiro do Corinthians, esperou a definição e colocou no canto esquerdo alto, Vargas, o artilheiro da reta final, Vargas, vai Galo, canta alto pra massa ouvir, o gol pra carimbar Libertadores, o gol pra levar o Galo a Libertadores, Galo 1, Corinthians nada.